100 camadas de rabanada. Gente, imagina o que é fazer 100 camadas de rabanada. Olha pra isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gente, isso é muito grande, vai ficar do tamanho do teto. João, eu acho que não vai dar pra fazer. Galera, a gente não sabe se isso vai dar certo, mas a gente vai tentar. E se vocês quiserem saber se isso vai dar certo, já deixe seu like e assista e se inscreve até o final. Então, bora! Que a gente vai fazer é cortar a rabanada. Oh, gente, o tamanho da grossura da rabanada é dois dedinhos. Olha só, é mesmo. Dois. Isso é demais. Gente, agora eu vou cortar a minha rabanada porque o João já cortou. É porque eu sou de flash. Oh, gente, olha só, a gente já acabou de cortar todas as rabanadas. Agora a gente vai ter que molhar as rabanadas, né? Então, a gente pegou o leite, a gente vai derramar o leite aqui. E leite condensado, que vai derramar o leite condensado no leite. Então, vamos derramar o leite aqui, né? Primeiro é o leite, não derrama em mim, por favor. Gente, agora a gente vai deixar bem docinho. Mas isso é tão gostoso que a gente até comeu um pouco. Gente, vou mexer pra ficar bem docinho. Agora a gente vai molhar o pão aqui. Ô, João, tem que deixar um tempinho, você sabia? Não. É igual banho de 3 horas da... Igual aquele vídeo que a gente falou, né? Que fazemos muitas rabanadas. Ô, gente, foi mais rápido. Eu vou jogar tudo aqui. Eu vou jogar duas de uma vez. E vai fazendo mais bolha porque tá absorvendo. Pessoal, eu já volto quando tiver tudo prontinho. Porque isso aqui, galera, não vai ser rápido não. É sem rabanadinha. É, sem rabanadinhas. Vocês podem ver que já tá ficando um pouquinho, porque a rabanada tá, tipo, bebendo. É bebendo, tá bebendo. É o suquinho da rabanada. É suquinho. Ô, gente, acabamos de colocar leite em todas as rabanadas. Agora a gente vai colocar as rabanadas dentro da clara de ovo, que tá batida, né? Vamos colocar. É nojento. Gente, a gente já passou toda a rabanada no ovo. E agora a gente vai chamar nossa mãe pra fitar. Mãe, vem fitar! Já vou, filha. Tchau, agora é sua parte. Gente, agora eu voltei e com a minha mãe. Oi. Gente, já estamos com as 100 rabanadas prontas. E agora minha mãe vai nos ajudar a montar a torre. E olha, gente, deu um trabalhão fritar essas 100 rabanadas, hein? Mas vamos lá, eu não sei se essas 100 camadas de rabanada vai dar certo. É. Eu nunca fiz. Que eu acho que não tem esse vídeo no YouTube de 100 camadas, mas a gente vai tentar. E a gente vai botar assim 4, porque pra uma apoiar a outra, senão vai cair. Então vamos começar. Ok. Coloca nesse aqui também. Tem que tomar muito cuidado. Gente, a experiência não dá certo, pelo menos a gente vai comer a experiência, né? Ai, tá uma delícia. Eu tô doida pra comer essa rabanada. É. Pra falar a verdade, tem 99, porque uma a gente comeu, né? É. Mas vamos lá. Ô, gente, é melhor colocar primeiro as grandes, que aí vai indo de roda de tamanho, né? Primeiro a grande, depois a média, depois a... Gente, já tá querendo... A gente não colocou, acho que nem 25, já tá meio bambo querendo cair. Ai, Jesus, será que isso vai dar certo? Vai ter mais. A gente pegou um plástico filme, quase quer cair, pra amarrar uma na outra, porque senão ela vai ficar... Caída. Bamba, vai ficar caída. Vamos continuar. Gente, pausa pra contar. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 16, 17, 18, 19, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50! Opa! Ó, já estamos na metade do caminho, hein? Gente, olha, vocês não esqueceram, a gente tem o Instagram, é Maria Clara underline João Pedro underline, né? Não, é Maria Clara underline e underline JP. Peraí, deixa eu contar quantas tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102 rabanadas! Caraca, a gente pensou que só tinha 99? Poxa! Vai ter sido mais de 100! 102! Mas a gente conseguiu mais de 100! Conseguimos 102 rabanadas! Ô, mãe! Peraí, deixa eu amarrar ela aqui, deixa eu amarrar ela aqui. Produção, cadê o... O elástico. Vou botar aqui. O filme que saiu da televisão, né? Pessoal, aqui está a nossa 102 camadas de rabanada. A gente queria botar uma em cima da outra, mas não tem como. A gente tentou ia cair, entendeu? E ninguém ia querer comer depois, né? Se caísse. Mas, gente, só assim então, a gente tá quase caindo. A gente colocou aqui quatro torres. No total deram 100 camadas de rabanada. Bom, se vocês não sabem como é que se faz rabanada, a Maria Clara Figurinha da Ara, né, filha? Ela já ensinou como é que faz essa rabanada, a gente vai deixar em seguida desse vídeo. Ô, gente, um Feliz Natal pra vocês também. Olha só, se você não assistiu o vídeo também de 100 mil inscritos que a gente ganhou ontem, vai lá ver o vídeo também. Tá muito legal, foi emocionante, gente. E a gente já comprou o nosso presente de 100 mil inscritos. E a gente vai mostrar aqui no canal. Ah, merece, né, gente? 100 mil inscritos tem que ter presente, né? É. Gente, Feliz Natal pra você. Posta aqui nos comentários o que você achou desse vídeo. Beijinhos do coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Delícia. Delícia. Que delicioso. Sou o centro das atenções. Hoje é um dia de muitas emoções. Libere seus sonhos, vamos dançar. A festa vai começar.
amigos, vendo os vídeos e ainda compartilha. Oh, hoje é festa em nosso canal. Grava vídeo, é muito legal. Todos cantam parabéns. Seja inscrito, você também. Quero te abraçar, comemorar. Somos 100 mil inscritos com vocês. Esse 100 mil é pra vocês. Te amo. Tchau, tchau. Quero te abraçar, comemorar. Somos 100 mil.